coração. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Põe a mãozinha pro Deus. Aleluia, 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 aleluia. O sentimento mais que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. É o amor que só tem. É o amor que só tem quem já conhece a Jesus.